que graça. Olha ali, ó, vem de dentro. Ai, que legal. O que tem na boca? Nossa, que linda! Pô, mas ela tá dormindo, ela tinha que estar com fome. Sim, ela planta mais plantas. Tem um gatão desse, né, Ana, pra gente ter lá em casa? Que coisa mais linda. Cega aqui, ó. Que linda. O nosso gatinho gigante. Essa deixa pra você. Mas é pequena, né? Ai, gente, que suprassumo isso, hein? Olha o tamanho disso. Ai, que comprido. Olha que bonita. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, é muito lindo. Ai, muito bonito. Enorme, eu tenho que mostrar. Olha, vai passar aqui, meu. Gente, que presente é esse? Muito. Coitado, meu. Uma formiga pra comer. Você joga pra eles comerem? Aqui, a primeira dieta dele, mais tarde eles comem mais. Aqui é melaço curto. Não sou pelo que dá disso, gente. Olha, amor, vem cá. Que lindo! O safari que tem aqui dentro de dia, ele, a gente dá comida. Nossa, não é verdade. Ai, que lindo! Resolveram aparecer. Apareceu, porque fizeram trabalho, né, Juju? É? Bonitinho. Um pouco. É um pouco.